a chuva fez a curva no horizonte, deixando o monte da viúva sem molhar. Que eu me dei conta que a santa lá da fonte ficou 3 dias sem beata pra rezar. Ficou 3 dias sem beata pra cantar a cantoria que há 10 anos todo dia vem cantar. As rezadeiras, todas filhas de Maria, muitas vindas da Bahia, com promessas pra pagar. Rezadeiras, todas filhas de Maria, todas elas com um bocado de promessas pra pagar. Aquela fonte permanece, diz a quando, de um milagre que há 10 anos acontece no lugar. Ela não brota de uma grota, de uma pedra, nunca medra, como qualquer fonte costuma medrar. Vem na caatinga onde quase nunca pinga, nessa fonte sempre chove todo dia sem falhar. Esse fenômeno de fato inusitado parece que é provocado pela firme devoção das rezadeiras que vem sempre em rumaria de Alagoas, Pernambuco, Paraíba e região. Mas todos sabem que a oração não principia com a moça da Bahia. Não chove, não chove não. Algumas moças rezadeiras que vieram de outros lugares sem ligar pra tradição, cantaram tudo, tudo, tudo que puderam. Mas nos 3 dias não choveu no Lajedão. Nesses 3 dias sem a moça da Bahia pra cantar a cantoria, todo mundo percebeu. Não adianta pirulito, pirulito, periquita, periquito, lito, anilito, cê Deus. Minha santa, pirulita, colorito, periquita, periquito, lito, anilito, e Deus, é Deus. Sem molhar, que eu me dei conta que a santa lá da fonte ficou 3 dias sem beata pra rezar. Ficou 3 dias sem beata pra cantar a cantoria que há 10 anos todo dia vem cantar. As rezadeiras, todas filhas de Maria, muitas vindas da Bahia, com promessas pra pagar. Rezadeiras, todas filhas de Maria, todas elas um bocado de promessas pra pagar. Aquela fonte permanece desaguando de um milagre que há 10 anos acontece no lugar. Ela não brota de uma grota, de uma pedra, nunca medra, como qualquer fonte costuma medrar. Bem na caatinga onde quase nunca pinga, nessa fonte sempre chove todo dia sem falhar. Esse fenômeno de fato inusitado parece que é provocado pela firme devoção das rezadeiras que vem sempre em rumaria de Alagoas, Pernambuco, Paraíba e região. Mas todos sabem se a oração não principia com a moça da Bahia. Não chove, não chove não. Algumas moças rezadeiras que vieram de outros lugares sem ligar pra tradição, cantaram tudo, tudo, tudo que puderam. Mas nos 3 dias não choveu no Lajedão.